Vamos lá, pessoal, continuar. Chega mais uma. Chega a colina. Ainda esperando o Pearson. Não tem como saber o que ele fará, mas o histórico dele não é lá essas coisas. Se você estivesse aqui, Paul, sei que você daria um jeito nele. Vamos torcer para que Zuzman e Aiello consigam aguentar firme até nós chegarmos com nossas armas. Tá me ouvindo? Câmbio. Todas as unidades receptoras, aqui é Dagwood, White Dog 16. Solicitando verificação de comunicação. Estão me ouvindo? Câmbio. Se me permite, senhor, talvez a gente devesse seguir para o ponto de reagrupamento. Ainda não. O Pearson vai chegar. Senhor. É verdade. Pearson será responsável pela morte daqueles homens na passagem de Kazrine. Bom dia, Daniels. Vai ter seu próprio pelotão e verá que há duas opções. A ruim e a pior. Se concentre nos seus homens. É isso que vai te fazer superar. Fala isso pro Pearson. E Pearson? Reze pra nunca se encontrar nessa situação. Tenente! Acabei de receber uma transmissão de Baker. Eles vão atacar a colina 493. Pearson está com eles. O quê? Ele levou nossos homens e o segundo pelotão. Prepara! Continuem, vamos, vamos! Talvez Pearson ainda esteja na base da colina. Acho que já passamos disso! Continue andando, cacete! Parecem os rapazes! Daniels, você tá bem? Sim, tô bem. Cadê o resto? Pearson levou eles pra atacar as armas. Imploramos por reforço. Filho da puta teimoso. Vamos voltar por vocês! Depressa, precisam da gente! Aproximação pelo lado oeste. Temos que subir a colina. Avancem com cuidado. Sniper aqui, hein? Fazia toda a diferença. Vai, vai, vai! Rápido! Avançando pelo erro! Avançando! Ei. Vamos avançar! Vamos dar fora! Acertei ele! Foi atingido!
granada de fumaça! Caramba! Daniels, elimina um por vez! Mais uma metralhadora! Eliminem o ele! Tanque lá! Tanque! Deixa-se! Eles estão correndo sem cobertura! Foi eliminado! Eliminem os atiradores! Continuem subindo! Tá. Senhor, pronto pra munição! Caramba! Alguém me ajuda! Por aqui! Socorro! Bora, galera! Daniel, vamos! Não consigo me mexer! Rápido! Daniel, você conseguiu! Bom te ver, amigo! Pearson! Que diabo você estava pensando? Eu continuo na missão! Vamos mandar o engenheiro limpar aquela casa-mata! Isso não acabou! Daniels, escolta o Parker até o bunker pra ele armar uma carga lá! Sim, sargento! Daniels, me avisa quando estiver pronto! Fique de cabeça baixa e vai! Fogo de supressão! Subindo! Vai, vai, vai! Cobertura! Sem metralhadora! Tudo limpo! Parker, vai! Indo! Vocês têm que suprimir a metralhadora! Fogo do bunker suprimido! Posso ir? Vocês têm que suprimir a metralhadora! Ai, que droga! Cabeça baixa e vai! Manda bala naquela metralhadora! Subindo! Vai, vai, vai! Cobertura! Metralhadora suprimida! Já podemos avançar? Vai, maluco! Parker, vai! Lá vou eu! Pressão naquela metralhadora! Metralhadora suprimida! Tudo limpo! Corre! Não! Ô, suprimido, migão! Ai, droga! Vamos lá! Fique de cabeça baixa e vai! Vocês têm que suprimir a metralhadora! Vai, vai, vai! Cobertura! Metralhadora suprimida! Tudo limpo! Vai, vai, agora, sobe. Parker! Subindo, me dê cobertura! Suprimam a metralhadora! Metralhadora suprimida! Tudo limpo! Vai, mano. Agora, Parker! Subindo! Vocês têm que suprimir a metralhadora! Alemães vindo! Campo esquerdo! Lançando granada! Ataque a metralhadora pro Parker explodir aquele bunker!
Metralhadora suprimida! Já podemos avançar? Suprimam a metralhadora! Sem metralhadora! Me avisa quando puder ir! Calma aí! Daniel! Atira na metralhadora da casa mata! Metralhadora suprimida! Posso ir? Vai! Parker, vai! Tô indo! Pressão naquela metralhadora! Vem metralhadoras por enquanto! Posso ir? Sobe! Vai, agora! Subindo! Me dê cobertura! Quantas baixas? Nós executamos a missão. Quantos? Tínhamos que tomar essa colina. Devia ter nos esperado. Não tinha tempo. E os nossos homens? Tínhamos ordens. Pro inferno com as malditas ordens. Acha que eu queria isso? Somos engrenagens numa máquina, Joseph. Se alguém começa a ir pra outro lado, o resto quebra. Quando se esqueceu disso? Esses são os meus homens. Os nossos. Quando esqueceu? Os 150 ainda estão atirando contra nós. Continuem avançando. Vamos eliminar eles. Daniels, artilharia adiante. Abre aquela porta. Olá. Já vi munição aqui, munição. Munição. Abre aquela porta. Ah, calma, pô. Nossa, maluco, que tiro de 12. Caraca, meu. Está chiando pro meu lado. Inimigos abatidos! Daniels, usa uma termita naquela arma! Eu cubro você, soldado! Cuidado, explosão! Yankees Fighter! Bunker à frente! Tem mais armas adiante! Continua avançando! Granada! Deixa eu pegar uma paciência da arma. Oh, belezinha! Queimar todos! Cheio de chucrute! Barreira a área antes de atacar!
eliminem eles! Tô aqui! No mesmo ritmo! Ai, caramba! Corre! Deus, tá aqui. Hi. Granada! Arremessando granada! Permita! Demais! Tudo bem. Eu te ajudo, filho. Tenente! Pra mim. Verfluchten Schweine. Falsche Arschlöcher. Sie werden uns nie schlagen. Was machen Sie hier auf unserem Kontinent? Hä? Ich habe Arsch der verfluchten amerikanischen. Vai morrer. Ich am Arsch. Werner!
Reforça os inimigos! Recuar! Não vou conseguir! Me deixa! Estou aqui! Vai! Não vamos conseguir! Deixar aqui. Se levanta! Eu vou segurar eles! Você tem que ir! Vai! Foi uma honra! Nenhum sacrifício é em vão! Vai! Turner! Sargento! Anda! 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 Não! Vai! Não! Senhor, achei que o senhor ia gostar. Você achou errado. Veja, estamos em um mundo novo, Daniels. Meu mundo. E pode apostar que eu não vou hesitar e nem vacilar diante das minhas responsabilidades. Quero que seja meu segundo. E você vai me ajudar 1000%. E vai garantir que todos aqueles homens façam o mesmo. Menos que isso será uma transgressão. Agora sai da minha frente. O Turner cobriu nossa retirada e morreu no processo. Não é fácil escrever isso, ou viver com isso. Ele garantiu a nossa fuga e protegeu o comboio. Então não morreu em vão. Pelo menos é no que eu quero acreditar. É, galera, chegamos no fim da live. Boa noite a todos. Amanhã.